¿Pulsera a quién? Para los pacientes de Chernóbil. Случилась из-за радиации, а ему ее еще больше назначают, чтобы вылечить. Сколько радиации может выдержать одно тело? Boa. Vocês? Tá ótimo, a gente vai entender tudo. Não avisaram? Mas a gente tem um tradutor aqui. Que eu posso falar? Vou falar como que chegou esse convite. Bom, eu estava num momento... eu tinha acabado de emendar alguns trabalhos. Estava planejando fazer uma viagem para descansar. Não estava planejando trabalhar. Então, eu recebi esse roteiro nesse momento que eu não estava preparado para ele, nem pensando realmente em iniciar um outro trabalho. Então, eu li o roteiro e fiquei com ele na cabeça, mas não querendo fazer por não querendo trabalhar. Enfim, tive um encontro com os diretores, com o Rodrigo e o irmão do Rodrigo, que também dirigiu o filme, é o Sebastião, e foi um encontro muito bom, e eu fiquei muito bem impressionado com eles. É o primeiro filme longa-metragem deles. Eu já tinha tido essa experiência com Bicho Sete Cabeças, foi o primeiro filme da Laís Bodansky, e outros também, mas tinha sido muito interessante. Existe algo em volta de um primeiro filme que é uma energia que eu acho que só existe no primeiro filme. Mas eu, então, fiquei, de certa forma, tentando me convencer de desistir de fazer o filme para endereçar, então, no meu descanso. Mas não consegui sabotar a ideia. E a razão de eu estar contando isso é porque isso se deve ao mérito da história. Então, o que me incentivou a fazer, além do encontro com os diretores, foi a história, a importância da história, os temas que são discutidos, temas delicados, extremamente humanos e importantes de serem discutidos. E eu fiquei com aquela ideia durante uma semana, mais ou menos, então sucumbi e disse, não, eu vou surfar depois, vamos adiar as férias agora e vou encarar esse desafio. Vou deixar que depois vocês façam as suas perguntas, só vou fazer uma pergunta pro Rodrigo, para ele falar um pouquinho só de como surgiu a ideia do filme. Les pido desculpa, yo no hablo portugués. En español está bien. Sí. La idea inicial se le ocurre a Sebastián, que es el co-director de la película y mi hermano. Y él recordaba este periodo de la historia de Cuba realmente muy poco contado. No se suele hablar mucho de los niños que vinieron de Chernobyl a Cuba, a pesar de que está en el registro de todos los cubanos, sobre todo los que nacieron en los 80 o antes de los 80. Sebastián llama a nuestro padre y le dice que tiene la idea de contar esta historia, de hacerla una película, y papá se queda en silencio en el teléfono y Sebastián se da cuenta que es porque estaba llorando. Y es porque no le dice a Sebastián que hacía más de 20 años que no pensaba en esta historia. Y de ahí pues surgió la idea, uno, de contar esta historia que no se había contado. Se ha hablado mucho además sobre los niños, las víctimas de Chernobyl, pero nunca contada desde la perspectiva de un hombre que se vio afectado por esta tragedia, viviendo a miles y miles de millas del lugar donde ocurre la tragedia. También estaba la idea de hablar de las diferentes maneras en la cual uno se enfrenta al trauma y a la manera de lidiar con el trauma. Y como último, que se convirtió en una de las fuerzas guías de este proceso, fue la idea de cómo siempre debemos buscar la manera de hacer algo por el prójimo, de hacer algo por los demás, y de cómo un país, a pesar de estar atravesando una crisis económica, la crisis económica más importante que Cuba conoce hasta hoy, encontró una manera de
como jugar un papel importante dentro de la comunidad internacional y como ofrecer ayuda a 25.000 personas. Como saben, el campo socialista cae en el año 91, pero Cuba continúa esta misión humanitaria hasta el año 2011, donde ya estábamos hablando de personas que pues eran segunda generación, ¿no? Como saben, la radiación se pasa de madre, padre a hijos, y los niños que estaban siendo atendidos en Cuba en el año 2011 ya no habían, no estaban vivos cuando pasó Chernobyl, lo habían heredado problemas a través de sus padres. Entonces, pues fue una confluencia de conceptos que al final devinieron en la película que han visto, ¿no? Pero nunca nos propusimos hacer una película sobre papá, sobre mamá. Fue, creo, un momento en el que nos dimos cuenta que la historia que queríamos contar estaba dentro de nuestra familia y fue así como surgió. Minha pergunta para o diretor é saber se seu pai ainda está vivo e o que se ele viu o filme, qual foi a reação dele com o resultado do filme. Sim, nosso pai está vivo e continua ensinando literatura. Agora vive em Itália. Quando cai o campo socialista em Cuba, pues já não havia interesse em o programa de literatura e língua russa. Então, todos estes professores que tinham como una segunda especialidad tuvieron que hacerla el primer campo de investigación. En el caso de Manuel, era literatura y lengua italiana. Entonces, a inicios de los 90, deja de enseñar ruso y empieza a enseñar literatura italiana. Y en el año 2000, se va a vivir a Italia. Entonces, encontrar un trabajo como profesor de literatura italiana en Italia, siendo cubano, era como un poco complicado. Y hoy día enseña literatura latinoamericana en Italia. Y vio la película cuando la estábamos haciendo y después vino a la premier mundial. Muy conmovido, muy emocionado. La primera vez que la vio fue interesante para mí y para Sebastián porque la vio con ojos muy críticos. Se sentó profesor de literatura a dar nota, ¿no? Pero pienso que también fue un mecanismo de defensa, ¿no? De distanciarse un poco de su historia y ver cómo sus hijos la habían adaptado a la pantalla. Pero tenemos una relación muy cercana. Y pienso que se emociona mucho todavía cuando lo ve. Se emociona cuando ve a Rodrigo. Sí. A minha pergunta é pro Rodrigo. Qual deles? Eu queria saber como foi o desafio em aprender a língua russa num curto espaço de tempo, uma vez que a língua russa é assim uma língua bem complexa, né, que tem toda a entonação. Como foi esse desafio? Começou com o Google, como aprender russo em 4 semanas. E a resposta foi, o russo é uma das 3 línguas mais difíceis de falar do mundo. Foi uma resposta muito encorajadora e eu segui fazendo a minha pesquisa. Não, na verdade, o que eu tive que fazer depois de ter aceito o desafio foi estudar o roteiro muito, porque primeiro precisava entender, eu separei as cenas em russo e as cenas em espanhol. As cenas em russo eu tive que estudar não só, estudar e memorizar, internalizar, não só as minhas falas, como as falas do outro, porque quando o outro estava falando russo comigo, eu preciso entender o que ele está falando. E normalmente a gente, quando está atuando, eu pelo menos me coloco num lugar de escuta. Você está falando português comigo, eu estou escutando e eu reajo ao que eu estou escutando. Em russo, eu não vou entender o que você está falando, a não ser que eu saiba exatamente o que você está falando. Então foi um trabalho muito grande, primeiro, para internalizar todas as cenas em russo. Depois eu passei para a língua. Eu tive uma professora que me ajudou bastante lá no Rio, mas o russo é uma língua que não tem nenhuma base no latim, não existia nenhum tipo de referência onde eu ia apoiar, como o espanhol, por exemplo, como qualquer língua ali, o francês, o italiano. O alfabeto me pareciam letras alienígenas, eu não conseguia. A relação foi de admiração, porque são letras lindas, quase desenhos, mas eu. E o cirílico, que é como se escreve, você não consegue entender nada. Então, o que eu terminei fazendo foi um mapa fonético, que é
eu escrevia, só eu compreendo o que eu escrevia, mas eu escrevia como se fala. Para saber até também a entonação. A entonação é o seguinte, primeiro eu não costumo estudar muito a entonação. Eu procuro encontrar isso no momento quando eu estou fazendo, eu não preparo a forma de falar. Nesse caso, o que eu descobri com a professora foi quando eu estava trabalhando, eu falava, vamos supor, tinha lá uma frase, eu dizia a frase, eu falava, me ajuda com o ritmo, porque eu quero soar como alguém que tem fluência na língua. Eu estou fazendo um professor de literatura russa. Apesar de ser cubano e poder ter o sotaque falando russo, eu preciso soar como alguém que tem fluência na língua. E eu comecei a falar e aí ela dizia, tá soando bem. Só que quando você fala uma língua estrangeira que você está acabando de aprender, normalmente o que o seu cérebro faz? Você fala na entonação da sua língua materna. Então eu falava o russo com a entonação do português. E o que eu descobri? Que existe uma semelhança entre português e russo. Nossa. Que é a única semelhança, que é a sonoridade. Nada mais do que isso. Existe um ritmo e uma musicalidade que são semelhantes. Então já eu comecei, isso me deu algum conforto, mínimo, mas algum conforto nesse sentido. E a partir daí eu comecei a focar mesmo em tudo que eu tinha que trabalhar, nas minhas cenas, nas falas. Depois desse trabalho, eu queria poder, se eu precisasse, eu poder improvisar. Como é que você improvisa numa língua que você não sabe? Então, eu também preparei uma espécie de um repertório baseado nas cenas, nas situações. E uma informação que eu pesquisando tive, que me ajudou também, como motivação, né? Porque não foi fácil, foi muito difícil, foram muitas horas, foram 4 semanas intensivas, e existiam momentos em que o cérebro já não consegue absorver, né? E eu descobri que aprender novas línguas, aprender em geral, mas novas línguas especificamente, tem um benefício muito grande para o cérebro no que diz respeito à criatividade, no que diz respeito à capacidade de fazer a multitarefa, né, de fazer várias coisas ao mesmo tempo. E novas palavras, novas línguas, quando você aprende, você ativa uma parte do cérebro, que é a parte ligada ao prazer, que por acaso é a mesma parte que é ativada pelo chocolate. Só que aprender língua não engorda. Eu achei uma coisa, de alguma forma, que me dava um alento. Eu estou me esforçando bastante aqui, mas isso está sendo bom para mim, de alguma forma. E é verdade, porque já no meio do processo, já na segunda semana, eu sentia a minha mente mais clara, e começava a sentir uma espécie de prazer em estar aprendendo aquilo. Então, eu recomendo. Foi uma coisa que me fez um bem danado, mas não foi nada fácil, foi um processo bem, bem trabalhoso. Pergunta para cada Rodrigo, primeiro para o Santoro, continuando nessa questão de imersão específica, não só na língua espanhola, mas na vivência em Cuba, né? Você se passar como um nativo cubano, e para o Baiuso, sobre a questão de ficcionalizar os desafios do roteiro para ficcionalizar essa história que estava dentro de casa, assim, que você teve que abandonar o que você conhecia para deixar melhor na ficção, na narrativa. Desde o início não é tão complicado, em meu caso, e há vários elementos que descomplicam o processo de adaptar uma história que está dentro da família. O primeiro es el hecho de que Manuel y Magda, que son nuestros padres, no son figuras públicas. Entonces hay una diferencia entre hacer un biopic de Margaret Thatcher y pedirle a Meryl Streep que caracterice a Margaret Thatcher, que pedirle a Rodrigo que haga a Manuel, que es una persona que nadie conoce, ¿no? Entonces nunca existió pues el empeño en que se pareciera o el empeño en que actuara como Manuel. Lo que sí hicimos fue poner en la mesa varios elementos de la personalidad que nos interesaba que estuviera en la película. Nuestro padre es un hombre retraído, es un hombre de pocas palabras, es un hombre de sus ideas. Entonces esas cosas nos parecían muy importantes, pero la idea de caracterizar era menos importante. Entonces este fue un elemento. El segundo elemento es que yo no tengo una memoria afectiva de esta historia, porque era muy pequeño.
Entonces no está la idea de pues recrear tiempo de mi vida que significa algo especial para mí. Hubo la posibilidad de distanciarse en ese aspecto. Lo que sí tuvimos siempre en cuenta es que, y es el motivo por el cual la película se llama Un Traductor y no El Traductor, este personaje no es la única persona que hizo este trabajo. Y siempre estuvimos muy conscientes de que había decenas de personas que lo habían hecho y que al hacer una película sobre este tema nosotros estábamos reflejando un trauma colectivo dentro de este periodo de la historia de Cuba. Lo que sí nos propusimos a la hora de ficcionalizar esta historia fue la manera en la cual nosotros homenajeábamos a estas personas en lugar de hacerlos revivir el trauma que habían experimentado y que 20 años, 30 años después aún puede hacer que alguien llore en el teléfono cuando te hagan pensar en eso. Y por último, pues el compromiso de recrear una Cuba en el año 89 que la gente conoce muy bien, que uno piensa que no ha cambiado tanto porque siempre se habla de Cuba sostenida en el tiempo con los carros viejos y tal, pero en cuanto quieres hacer una película ves que hay un aire acondicionado del 2015 y un Audi te pasa por al lado. Pues fue complicado y fácil al mismo tiempo, como todo pienso en el cine, pero la idea de hacer una película sobre la familia no fue tan complicada. Isso foi uma preocupação inicial, inclusive eu dividi com o Rodrigo e o Sebastião. Foi a primeira pergunta, na verdade, que eu fiz quando os encontrei. Eu falei com um personagem cubano que fala russo, por que um brasileiro? E, na verdade, eu estava sendo muito simplista, né? A minha pergunta foi baseada no meu receio e na minha... Na verdade, eu acho que na minha... Eu receio de encarar essas duas línguas estrangeiras e russo, que é uma língua que o espanhol eu já tinha uma familiaridade. E como o personagem é cubano, eu precisava fazer um sotaque muito convincente. Então eu já tinha atuado antes em espanhol, mas nunca tinha tido esse tipo de responsabilidade. Mas os dois foram muito... Não que eles me tenham convencido, porque não era uma questão de convencer, mas os argumentos que eles usaram e a razão do porquê eles achavam que eu era a pessoa certa para fazer, e sendo um filme tão pessoal, estavam contando a história do próprio pai. Então eu não tive nem argumento em relação a isso. O que eu fiz foi trabalhar. Eu, quando aceitei o desafio, eu na verdade contactei uma pessoa que trabalhou comigo quando eu fiz o Tchê. Há muitos anos atrás, e ele ficou meu amigo, inclusive, ele é cubano, apesar de morar nos Estados Unidos, e a gente começou um trabalho por Skype mesmo, e eu fiquei trabalhando, e como já tinha alguma familiaridade, tinha estado em Cuba já duas vezes, eu conhecia um pouco da cultura, e aí mergulhando mais e mais no cinema, na literatura. Aliás, foi uma oportunidade incrível. Como eu estava fazendo um professor de literatura russa e que era cubano, foi uma oportunidade incrível me dar este presente. Que eu, durante o tempo de preparação, eu mergulhei, né, nos russos, que eu já, enfim, sempre tive muita admiração, Dostoiévski, Tolstói, Gogol, e fui ler um monte de coisa, e fui conhecer um pouco da música, um pouco do cinema russo e cubano. E o Manuel, o verdadeiro personagem, né, o verdadeiro protagonista dessa história, a gente se conversava muito, tivemos algumas sessões de Skype, e eu pedia para ele, falando, o que que você escutava enquanto estava fazendo essa sua tese? Aí ele te mandou, Rodrigo, mandava um monte de link, e eu comecei ele começou a me alimentar de uma série de coisas. Eu descobri um monte de coisas na literatura, tanto russa quanto cubana, na música. Então foi incrivelmente enriquecedor para mim, além do trabalho que eu estava fazendo. E o sotaque foi trabalho, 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 trabalho. E o dialect coach, que é a pessoa que cuida do sotaque. Às vezes estavam no set, acabava a tomada e ele estava ali, a gente acabava de fazer uma cena, eles escutavam, falavam, tem uma palavra aqui, outra ali. A gente não se prendia, né, tanto nisso, mas quando tinha alguma coisinha, ele vinha e me dava um toque, então eles acompanharam. Mas o filme estreou em Cuba, eu infelizmente, no Festival de Havana, o Rodrigo estava lá, eu não estava, mas ele me mostrou o vídeo da reação, eu acho que funcionou. Eu queria te perguntar, o filme ele é todo para os dois,
O filme ele é todo permeado de responsabilidade emocional, né? Tanto do Malin com os pacientes, quanto com a mulher, com o próprio filho. Vocês podiam comentar um pouquinho sobre isso, sobre toda a construção desse conceito de responsabilidade emocional, inclusive para uma época tão, né, marcante para Cuba, né? E um período que durou até 2011. Então, acho que tem uma questão aí que eu gostaria que vocês comentassem. Obrigada. Responsabilidade emocional, o que exatamente você quer dizer com isso? Só tenta traduzir isso para mim, para eu entender. Eu acho que... Tá, vou traduzir no que eu tinha pensado, inclusive. Eu acho que ele tem uma responsabilidade emocional com ele mesmo, quando ele se impacta com aquela situação em que ele é colocado. E ele, ao meu ver, se trava bastante. Ele já era uma pessoa de poucas palavras, então ele vai, acaba se fechando ao máximo, tanto que gera uma cisão ali no casal. Ele tem essa responsabilidade emocional também com a mulher, porque esse diálogo vai ficando cada vez mais difícil. Parece que eles eram muito amigos, mas esse diálogo vai se distanciando, até a questão do filho e tudo mais. E também a responsabilidade de estar vendo crianças e ter o filho ali em casa, claro, ao mesmo entendi. Bom, o Malin, a gente inicia o filme com uma personagem em crise, tentando fazer a sua tese e vivendo dentro de uma bolha intelectual. Com isso, ele acaba negligenciando a mulher e o filho. Claramente existe aí uma distância e uma dificuldade de diálogo, de aprofundamento, de relações afetivas. Está bem claro isso no começo do filme. A partir da convocação do Malin, quando ele é colocado num ambiente que para ele é um ambiente muito complicado, é provavelmente um dos últimos lugares que ele gostaria de estar. A vida tem dessas coisas, né? Ela sabe, ela tem a sua própria forma de ensinar através das adversidades que a gente acaba crescendo. Não é diferente com o Malin. Ele, apesar de resistir muito, existe um momento onde ele é invadido pelas suas próprias emoções e cria um vínculo emocional, afetivo, especialmente com o personagem do Alex, que é a pessoa que ele tem mais relação. E isso vai transformando ele, vai abrindo espaço e ele vai tomando cada vez mais consciência do quanto ele estava isolado desde o princípio. E aí a gente tem no final do filme o início de uma transformação. Ninguém se transforma de uma hora para outra, mas existe uma espécie de ele acorda para o que está à volta dele. E é claro, é preciso que a mulher o deixe, é preciso que ele aprenda a se relacionar através do Alex, através dos pacientes, para conseguir olhar para o próprio filho e ver que ele, o filho precisa dele, e espera dele, espera mais. Então, esse é o movimento aí da personagem. Hablan sobre alguém em lugar de algo. Há uma diferença. O personagem de Malin tem muito marcado esse arco emocional que vai desde o início, sendo um homem retraído, mas distante, mas uma pessoa que quando está em sua zona de comodidade, que é a aula, pues está feliz, está contento, y cuando lo sacan y le miran la vida al revés, pues ahí empieza el viaje de este hombre, ¿no? Que como bien dices tú, lo lleva a distanciarse de su mujer, de su hijo, y a encontrar una nueva responsabilidad con estos chicos. Pero siempre pienso que lo interesante de Malin como personaje, pero al mismo tiempo de lo que significa la película para nosotros, es que Malin es la representación de cómo situaciones adversas pueden empujarnos a crecer, ¿no? De las maneras más inesperadas. Y pienso que lo que le ocurre a Malin pues es mecanismos de defensa para afrontar las situaciones que la vida te lanza y que te sacan de esta zona de comodidad. Entonces, en términos de responsabilidad emocional, siempre pienso también que está la responsabilidad emocional con uno mismo, ¿no? Cómo afrontas el trauma, cómo afrontas esta realidad. A Malin lo lleva a distanciarse de su familia, de su hijo, pero creo que al final regresa siendo un hombre más grande, siendo una persona más completa. Es tu primer película, ¿cierto? Sí. Bueno, ¿qué usaste de base
de cineastas, de películas, para criar el ambiente, porque veo que las cámaras tienen una fotografía muy, muy bonita, muy densa, así en escalas de cinza. ¿Cuáles son tus inspiraciones para crear? Esta pregunta, mi respuesta la decepciona a los amantes del cine. Porque, como saben, mi madre es curadora de arte contemporáneo, yo estudié cine, pero mi maestría la hago en historia del arte. Y realmente yo diría que el 90% de mis inspiraciones vienen del mundo del arte, no del mundo del cine. Entonces, por lo general, cuando los estudiantes de cine me preguntan, no, ¿cuáles son las referencias? Menos de pero con cinematografía, afortunadamente no hay ninguna referencia. Ahora te hablo de lo que me inspira, porque sí hay cosas que lo hacen. Pero sí, siempre hay cineastas, por ejemplo, en el campo de hablar sobre la familia, Sam Mendes, Revolutionary Road, American Beauty, dramas familiares que a mí me marcaron mucho, ¿no? Y en términos de manejar el silencio, Kim Ki-duk, el cineasta coreano, siempre pienso que el cine, como es un medio visual, siempre da la posibilidad de contar con imágenes en lugar de con palabras, ¿no? Y pienso que Rodrigo, en la película, el 80% de lo dice a través del lenguaje corporal y miradas, ¿no? Entonces, en términos de cinematografía, fotografía húngara del siglo XX. Fotógrafos como André Kertész, Brassai, son personas que informan mucho mi noción de la iluminación, de la composición, de cómo la luz entra a cuadro. Pero por supuesto el gran Miguel Littin, que fue el director de fotografía, que es además una persona que crece en set de filmación porque es hijo de uno de los grandes directores de cine más grandes de Latinoamérica. Miguel venía con una idea muy sólida para la película, y cuando nos pusimos a hablar Sebastián, Miguel y yo, pues creamos esta visión que estaba marcada por la presencia de dos mundos: el mundo fuera del hospital y el mundo adentro del hospital. El mundo del hospital siempre son colores más sombríos, el uso del gris, del azul, la cámara se mueve, la cámara mucho más compuesta, más lenta, y cuando llegas a la casa, por ejemplo, son tonos mucho más cálidos, la cámara es mucho más fluida, así que siempre me pienso que estoy aburriendo a la gente cuando les cuento. Pero sí, es un poco de los dos, del amor por el cine, pero sobre todo del amor por las artes visuales.